Malu, vamos falar a verdade, hein? Malufão é Malufão, hein? Malufão é Malufão. Rodoviária do Tietê. Que rodoviária no Brasil que tem? O Rio tem aquela bosta de rodoviária. Já viu a rodoviária do Rio? Uma bosta. Rodoviária do Tietê maravilhosa. Eu ouvi dizer até que a maternidade que ele nasceu foi ele que fez, né? Ah, Jare, conta cada história. Cacete, o que você tá fazendo aí? Vendo a vista, né, meu? Eu fico louco, que vendo a vista? Não. Vem pegar essa merda, vai. Você tá nervoso, calma. Tá nervoso? Calma, você acha que você pode ficar aí? Pô, tá pensando que tá na casa de quem? Agora que aumentou o número de hóspedes aqui em casa, a gente podia começar a pensar numa reforma da casa, né? Você sabe? Tem razão, não, Luiz Felipe. Agora a gente precisa vender essa casa. É claro, muita gente morando aqui ao mesmo tempo, não tem mais jeito. Daqui do Jardim Europa, eu não saio nem morta!